Tá raso, mano. Tá raso hoje. Tá muito raso. Tá muito raso o peixe. Ai, olha a ficha. Aí já puxa, já no começo tem que puxar, né? Galera, bem-vindo ao canal aí, ó. Pescando aqui na ponte dos Barreiros, né? Em São Vicente. Se vocês gostarem do vídeo, deixa o like, compartilhe. Não esqueça de subscrever. Quando comprar pela internet, utilize o link na descrição. Objeto de pesca, tudo de pescaria. Ó, hoje nós viemos aqui, ó. Estamos com a varinha aqui. Espera que vai passar a gente aqui. A gente aqui, ó. Aqui é a ciclovia da... Vai passar o VLT aqui do lado. E aqui vai virar ponto turístico, vai ver. Mas por enquanto tá isoladão. Hoje, ó, céu azul, ó. Céu azulzão, sem perigo nenhum, cara. Sabe? Natureza e... A natureza, cara, muito bonito, velho. É emocionante até, ó. Praia Grande ali, não sei se dá pra ver Praia Grande ali, ó. Praia Grande parece... Parece Nova York, a Praia Grande. Praia Grande parece Nova York, cara. Muito bonito. Essa primeira puxada é importante porque o bagre, a tilápia do mar aqui, a curvina, a tainha, ela vem pelo movimento, né? Então, como tá escuro, ela vai pelo movimento, né? Então ela vai morder assim, quando tiver no movimento ela vê e morde, entendeu?
tô usando hoje, ó. Está de sardinha, ó. Pra ver sardinha. Sardinha aí, ó. É bom, dá uma fisgada boa. Só que hoje a maré tá baixa, né? Aí é muito mais difícil, né? Mas não é impossível, né? Turtle, a turtle, ó. Dá pra ver? A Maritimal Turtle, right here. Deixar eles aqui. A Big Turtle. A Huge Turtle. Uma tartaruga, tartaruga marinha. Da próxima vez eu vou pegar e vou trazer uma luminária, entendeu? Uma boia luminária. Ela fica boiando aqui em cima da superfície, né? Aí vai dar pra ver. Aqui não dá pra ver nada, nem eu enxergo. A câmera não deve estar pegando nada, mas eu também não estou enxergando quase nada. A maré tá aumentando, aos poucos tá aumentando a maré. A maré tá aumentando, pô. Tá... Amanhã vai estar alta amanhã. A maré tá cheia de peixe. A maré tá aumentando, né? Não é que ela tá alta, ela tá aumentando. Pô, tô lançando longeão, o bagulho tá caindo perto. Caraca, 8 minutos de filmagem. À noite filma mais, cara. À noite filma muito mais, cara. 8 minutos de filmagem. Vai, ó. Ó o molinete novo, ó. Varinha, ó. 2 metros de varinha. Ó, cabo de madeira, velho. Ninguém tem esse cabo de madeira, velho. Cabo de madeira, mano. Lembrando que eu comprei peixe, mano. Eu comprei peixe, viu? Eu comprei peixe no atacadão. Eu comprei um quilo de peixe no atacadão pra comer. Isso aqui é só pra esporte. Se eu pegar um grande, eu vou devolver, mano. Aí, ó. Olha quem é esse aí, ó. Pô, é o Mike, mano. Olha aqui, mano. Caraca. Que tira. Tá enchendo a maré, tá enchendo, aos poucos tá enchendo, tá ligado? A maré tá enchendo, vai enchendo, vai enchendo.
tá cheia, né? Só esperar, mano. Maré cheiona, mano. Caralho, morderam! Morderam aqui, ó. Morderam um aqui, ó. Morderam um aqui, ó. Morderam um aqui, mano. Não interessa, morderam, mano. Fazer inglês.